É isso aí, galera. Começando aqui mais uma competição aqui de cartinhas, cara. Como é que chama essas cartinhas? Como é que chama aqui, galera? Como é que chama? Como é que chama? Cartinha. Cards, galera. Cards. Começamos aqui mais uma batalha de cards aqui. É dupla? Como é que é isso daí ou não? É dupla? Eu e o Felipe. Ó, o Frajola e o Farofa. É isso? Frajola e Farofa. Ô, Jesus. É isso aí, ô, galera. Bora, sem enrolação aí, cara. Aqui é tudo profissional, sem criancice. Vamos lá. Bora lá. Eu sou a segundinha, hein? Mera todos. Então vamos então. É ele, começou ele, cara. Começou ele, vamos lá. Farofa, cara. Não conseguiu. Farofa. Ó, o Felipe, cara. Ó, o Felipe é demais. Felipe é demais, cara. Felipe é demais. Vamos lá, Felipe. Vamos lá, Felipe. Ô, cara, tô postando aí na equipe aí do Grisma, cara. Vou postando na equipe do Grisma. Olha só o Grisma, cara. Olha só o Grisma, cara. Nossa, galera, deixa aí nos comentários aí se você é bom igual o Grisma aqui e o Felipe Toys. Deixa aí, cara. Deixa aí, os moleques é fera. Ó, não tá com nada. Caraca, mano. Deixa separado que você tá ganhando. A Frajola é muito ruimzinho, cara. A Frajola é o mais fraquinho deles ali. Já tá fazendo. Eu não tô nem aí pra você. Não sabe nem quem tá fazendo da vida. Sabe nem quem tá fazendo da vida. Ó, o Grisma conseguiu virar um ali. O Grisma conseguiu virar um ali, cara. Uma bola, ajeitou, né? Deu uma ajeitadinha. Eu tô com oh! Aí sim, galera. Nossa, quase, cara. Vamos lá. Vamos lá. É isso, cara. Vamos ver agora. Agora é a vez dele. Agora é a vez do Farofinha. Ah, você também tá. Vamos lá, chega de briga. Vamos lá. Vai. Horrível, cara. Ou é melhor colocar uma tauba ali pro Farofa, cara. Pro Frajola, pro Frajola. Uau! Caraca, quase, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ô, cara, lembrando, galera, a equipe ali do Grisma tá na frente. Olha o Felipe, cara. Boa, boa, boa. Vamos lá, Felipe. Olha, ah, cara, acabou. Acabou, cara. Meu dedo tá doendo. É ele, ô. Meu dedo tá doendo. É você. Não, eu tinha errado, eu tinha baixado. Caraca. Quase, galera. Não conseguiu falar. Olha lá, cara. É o Felipe, galera. Viramos Felipe. Tudo. Virou tudo, cara. Virou tudo. Primeiro, virou tudo, primeiro. Cara. Eu sou segundo. Ele é o primeiro agora. É sequência, galera. Agora eu sou o primeiro. É sequência, ô. Vamos ver. É isso aí, galera. Deixa nos comentários aí, galera, se você é bom. Deixa aí. Faz um desafio pra nós aí, galera. Desafios melhores ali, ó. Grisma e Felipe Toys. É isso aí. Bora, começa ali. Felipe Toys. Você não é da minha gangue, não? Felipe Toys. Felipe Toys. Ô, oh, nem te conheço, cara. Nem te conheço. Vamos ver, cara. Vamos lá. Frajola, cara. É ele. É o menino mais ruim do mundo nisso aí. Olha pra você ver, galera. Ué, conseguiu, cara. Que milagre é esse? Que milagre é esse, cara? Ué! Galera! O replay, cara. Bota o replay aí. Nossa, pensei que ele ia virar de novo, cara. Agora é eu, né? Agora é eu. Ele ia virar de novo, cara. Agora é o Grisma, cara. Agora é o Grisma. Ufa! É ele dando aquela enroladinha dele, né, cara? Pra variar. Vamos lá. Ah, mano. 1000 anos pra não virar porcaria nenhuma. Pra não falar pra lá. Felipe. Ô, Felipe Toys! Nossa, cara, Felipe Toys tá demais, cara. Felipe Toys tá demais, cara. Olha lá, galera. Uma em seguida da outra. Felipe Toys. Vai, Felipe Toys. Não foi. Agora é a vez de Frajola, cara. A vez do Frajola. Vamos lá, Frajola. Horrível. Não virou nada. Virei duas, né? Virou duas, né, cara? Já virou o jogo inteiro? É, verdade. O problema é seu, não é meu? Vamos lá. Nossa, vai tirar. Ainda ruim. É não o quê, galera? Você vai virar de novo agora. Viu? Cala a boca, tá. Olha o Felipe, cara. Caraca, velho. Olha o Felipe, velho. Ah, querem virar o. Nossa, galera. Deixa aí nos comentários, galera. O que você tá achando do vídeo, do canal aí, galera? Do jogo. Quem que é o melhor aqui, galera? Deixa aí nos comentários. Felipe, Grisma, cara. Certeza, né, galera? Nossa. Não vai virar nenhuma. Você vai não vai virar nenhuma. Agora. Não, não vai virar nenhuma. Não vai virar nenhuma, galera. Falei pra você? Olha aí, mano. Olha aí, cara. Os caras é demais. Os caras é demais, cara. Você pra mim é o futuro. Os caras é demais. Agora o Frajola é o primeiro. E eu sou o último. Eu sou o segundo. Eu sou o último. Não. Não, ele foi, acabou de ser o primeiro. Então ele é o último, eu sou o segundo, o Frajola é o primeiro e você é o terceiro. E eu sou o quarto. Tá. Os caras tá ali fazendo as ordens ali, a classificação. Tá, vai, né? Não, conta. Vamos aí. Ver. Não, já tá certo. Já tá certo, já tá certo. Bora, bora. Vamos lá, cara. A gente quer ver jogo. A gente quer ver jogo. É um time só.
Corinthians que vai ganhar. Certeza, cara. Ou não. Galera, deixa aí, pra quem que você está torcendo? Pra quem que você está torcendo aí, galera? Deixa aí. Deixa aí no canal aí, galera. Deixa aí, escrito aí. Deixa aí, pra nós ver. Felipe é o último. Não, filho, agora é eu, ele. Não, você é o último, aqui você foi primeiro. Eu não bati. Mas você é o último. Ele é o terceiro aí. Olha só. Olha aí, cara. Olha aí. É ruim que tá ganhando de você. Olha aí. Eles ganharam um round de nós. Ô, tá feio mesmo, cara. Não ganharam nenhum, né, cara? Então. Não ganharam nenhum, cara. Deixaram, pegaram três cartinhas até agora. Só agora que deu umas cartinhas mais, tá? Não, é, cara. Os caras tá aí. Não, nada a ver. Olha a mão lá. Do Felipe aqui. Olha a mão do Felipe, cara. Olha a mão do Felipe, a grossura. Olha a grossura, cara. Bota, não é igual a mão de você, de Nutella, não. Virou. Virou. Vamos juntar duas cartinhas. Vai, eu sou primeiro agora. Galera, deixa aí nos comentários, cara, o que vocês estão achando do vídeo, do eu jogo aí, galera. Eu sou quem que é o melhor? Quem que é o melhor aqui, galera? Seu segundo. Vamos lá. Uau! Griezmann começa, cara, fazendo aquela jogada. Ele começa fazendo aquela jogada. Só dele, galera, só dele, cara. Esse jogo é só do Griezmann, cara. Esse jogo é só do Griezmann. Quase. Vamos lá. Eu virei, tava assim, galera. Vamos lá. Viu? Viu o jeito que acertou? Não. Não, deixa assim, ué. Olha o jeitinho, galera. Galera, deixa aí nos comentários aí, cara. Deixa aí nos comentários aí quem que vocês acham que vai vencer isso daí. Quem que vocês acham que vai vencer aí? Quem que vocês acham? Vamos lá. Nossa, cara, horrível. Perdeu a chance, cara. Perdeu a oportunidade. Agora é o Farofa. Nossa, cara. Olha esse Griezmann, cara. Ô, louco, olha só. Tá virando tudo, galera. Vira o Minato, cara. Vou virar isso aqui agora. Ixi, não virar deu. O quê? Não vai, deu. Senhor. Farofinha, vez de farofa. Vez de farofa. Ô, louco, cara. Ô, louco. Toma aí, galera. Toma aí, cara. É farofa aqui, irmão. Vamos lá, cara. A pena vida, tem que virar algumas cartas. Virou tudo, Felipe. Já é nosso. Quase. Quase, galera. Vira. Você é bom nesse jogo, galera? Deixa aí nos comentários aí ou você é ruim igual o Frajola. Frajola, como assim? Eu tô com só 15. Idiota. Vamos lá. Olha só. Olha só. Caraca, mano. Agora eu sou o primeiro. Caraca, velho. O primeiro agora. Olha lá, cara. Olha lá, o Felipe começou, cara. Felipe começou na desossa. Nossa, cara. Felipe, cara. Vai acabar com o jogo. Não, não acabou, cara. Vamos lá. Frajola, vez em quando ele faz umas cagadas. Tá dobrando pouco a carta, né? Ô, pelo amor de Deus, cara. Tá dobrando pouco. Quem vai jogar sou eu. Olha isso aqui, tá dobrando. Ô, louco, cara. Mas quem vai jogar sou eu, não vai? Você tá jogando alguma coisa no meu lugar? Eu vou dobrar o tanto que eu quiser. Quem tá jogando sou eu. É, aproveita que o tempo tá acabando aqui, cara. Não tem dobrar, pode dobrar a carta que for, irmão. Entendeu? Só o tempo vai decidir quem ganha e quem vence aqui nesse negócio aqui. Quem perde, quem vence. Vamos lá. Agora eu sou o último. É a última rodada. Última rodada. Eu sou o último. Não, última rodada. Ele é o terceiro. Última rodada. Ai, e na rodada passada que. Cara, que jogo, cara. Esse jogo é muito legal, né, galera? Você já jogou ele? Deixa aí nos comentários você que já fez parte de um jogo assim emocionante. Legal pra caramba, galera. Deixa aí nos comentários aí. Vamos lá, última partida. Vamos ver. Vamos lá. É ele, Griezmann começa. Caraca! Começou. Começou já virando, cara. O Griezmann é foda. É demais, cara. Olha lá, cara. É demais, cara. É demais. Vamos lá. Vamos lá, Griezmann. O moleque é fera. O moleque é fera, galera. Virou tudo, mano. Ixi, cara. Ó, essa daí não vai ter pra ninguém, não, mano. Essa daí não vai ter pra ninguém, não. Vamos lá. Ah, pegou o jeito que eu tô fazendo. Vai, se vale pra ele, vai pra mim também. Vamos lá. Cara, pegou o jeito. Já era, cara. Já era, cara. Nossa! Caraca, mano. Toma a caixinha no chão.
Caiu aqui, virou? Virou mesmo, cara. Virou, virou mesmo. Daí, virou mesmo. Agora só uma. Vai. Ufa. Vai, Farofa, virou aí. Quase! Vai. Vai, Felipe. Só virar, Felipe. Aí. Acabou o jogo! Vamos contar aqui. Acabou o jogo. Quer contar? É o Chile. Vocês querem contar aí? Vamos contar. Quer contar? Vamos. Tem 48 cartinhas. 48. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh! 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 Por falta de fair play, perderam o jogo duas vezes. Não, perderam o jogo duas vezes. A dele tinha 5, a minha tinha 16. Não, cara, já era, já era. Pode... Galera, curtiu o vídeo? Curtiu o vídeo? Deixa aí nos comentários aí o que você achou aí. E já envia pro colega e compartilha aí. Vai, e mete o dedo nesse like aí. Ir. Até a próxima, oh! E tamo junto. Cup of blend, that's right, in the AM, that's my only friend, no light, just the sun coming up on the horizon.